sua. Isso. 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 Freando. Isso. Freia. Esmaga. Freia. Isso. Um, dois, três. Um. Um, dois, três. Um. Um, dois, três. Isso. Cadência três, um, três, um. Recupera, recupera. Vai, vai, vai. Hit, vai. Intensidade. Não precisa ficar uma hora na esteira. Não precisa fazer aeróbico em jejum. Vambora. É hit, pô. Mais alto. Isso. Vamos lá, campeã. Isso. Dá mais. Contrai o abdômen. Isso. Boa. Boa. Isso aí. Repare bem a ativação da região glútea. Pega tudo, não adianta. O melhor exercício para glúteos. Agachamento. Levantamento terra sumô. Olha como ativa também toda a região glútea. Isso. Isso. Vai, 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 vai. Seu máximo. Seu máximo. Isso é hit. Vambora. Só hit. Vai. Estímulo anaeróbico. Forte. Intenso. Vambora. Vai. Isso. Isso. Freio excêntrica. Isso aí, freando, boa, freia, esmaga, isso, freia, isso, esmaga na concêntrica, freia na excêntrica, isso, freando, boa, isso aí, agachamento a fundo, perfeito. Isso aí, esmagou, freia. Perfeito, show. Isso, boa. Perfeito. Freando a descida. Isso. Isso, freando a descida, perfeito, isso aí, perfeito, isso, perfeito, agachamento abduzido, vambora, isso, desce mais, isso.
isso aí, vambora. Esmaga e freia. Esmaga e freia. Isso. Devagarinho, freando. Isso. Isso aí. Isso. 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 Desenvolvimento Arnold. Isso. Sobe. Boa. Freando agora, vai. Isso. Perfeito. Isso. Isso. Neste vídeo, estou executando agachamento livre a fundo e agachamento unilateral. Esses exercícios são poderosíssimos para todo o membro inferior, com grande ativação em toda a região glútea. Isso aí, esse é o segredo para ter glúteos hipertrofiados, isso aí, isso, querem glúteos? Aí ó, amplitude máxima. E... levantamento terra tubo, isso aí, isso, levantamento terra tubo, isso, perfeito. Segura em cima, aí, devagarinho, freando, boa, isso, freando, isso, boa, perfeito, freando, isso, isso aí. Isso aí, perfeito. Isso, agacha mais. Isso, levantamento terra. Isso, levantamento terra. Boa. Isso, senta. Isso, senta. Aí, perfeito. Boa. Boa. Segura. Alonga. Isso. Devagarinho. Alonga. Isso. Isso. Sobe tudo. Isso. Boa. Segura. Até falha. Vocês têm certeza que precisa fazer caneleiras para glúteos? Treinar glúteo com caneleiras? Repare bem o agachamento. Ele é completo. Perfeito. Trabalha toda a região glútea. Que merda é essa, né? Caraca. É doido.
Isso. Freando. Isso. Isso. Perfeito. Isso, vai, até a falha, vai, até a falha. Isso, esmaga, um, dois, freia, esmaga, um, dois, freia, esmagou, um, dois. Isso, esmagou, um, dois, freia. Vamos lá, amor. Vambora, amor, capricha. Isso, isso, vambora. Isso, vambora. Dá mais. Vambora. Isso. Perfeito. Levantamento terra. Isso. Agora é o stiff. Repare a diferença. Stiff. Isso. Até não conseguir subir mais. Vambora. Até a falha. Dá mais uma. Até a falha. Vai mais uma. Falha total. Vai, vai. Aê! Isso é falha. Perfeito. Mais. Isso. Dá mais. Mais uma. Mais uma. Mais uma. Mais uma. Isso. Falhou? 4, 3, 2, 1. Vai! Isso. Serris, vambora. Intenso. Para que ficar caminhando? Pelo amor de Deus, né? Vambora! Vai! Mulher tem que treinar ombros e costas, sempre. Isso aí, ombros e costas. Vambora, até a falha. Isso! Puxa! Vai! Vai! Puxa. Assim o bumbu cresce. Isso. Senta. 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 Até a falha, vai. Até a falha. Vai. Vai mais. Vai mais. Vai mais. Aí, falhou?